E eu vou dizer uma coisa para a senhora, dá um conselho a esse homem. Esse homem entrou na vida errada, a senhora está me informando aqui, mas tem como dar um conselho para ele sair dessa vida? Porque a senhora já falou que ele entrou nessa vida aí. Pela boca dos outros, tô sabendo pela boca dos outros se é verdade ou Que eu se nem é. sei falar o nome desse negócio que a senhora falou. Arapizapis. Arapizap? Então, isso tá. Nossa, lá, Mas é onde? É no se eu vou pôr, só celular? fala. É no celular? Como não Se é? te mandar mensagem, se as pessoas só põem, até pelo telefone, tem pessoa que qualquer coisa agora tá sendo, sei lá. É pelo telefone? Pelo telefone, E é. qual é o nome do negócio mesmo? Arapizapis. Arapizap. Ô, dona Maria, a senhora vem da cidade de Antônio Cardoso. É. É verdade, rapaz, um caso sério. E ele entrou nessa vida de Arapizap. Foi. Depois que saiu de mim, que Ah, tá deve por ser lá. que entrou pelo Wi-Fi e depois Não, agora já se tá no alguém. Arapizap. Se alguém Ô, oh, meu botou. Deus, tá perdido. Dá uns conselhos, dona Maria. E aí, tá até afastado da senhora por esses motivos. Ô, oh, meu Eu Deus. também, A se senhora tiver mesmo. me parece uma pessoa tão bacana, tão legal, e a E senhora não merece quem isso. tava respondendo o Ô, telefonema do dona Si, Maria do é, céu. o vereador e a esposa dele, quem tava por conta recebendo o telefonema do Si. É dona Maria de quem seu nome mesmo? Maria de Araújo Moreira. Ô, dona Maria, a senhora não merecia isso. Seu marido entrou nessa vida. Que pena, dona Maria. Tô com pena da senhora agora. E depois com o tempo, nunca botei ninguém para fazer o serviço lá, depois que saiu, lá vai mudando, caindo, É por causa mudando, mudando. disso mesmo. Eu já vi dizer que esse negócio é um troço terrível. Que eu nem sei falar o nome, me falaram já. Eu falei, meu Deus, agora fica assim. Se eu fosse uma pessoa que dependesse somente do dinheiro dele, Dona Maria, meu dependesse Deus do da céu, que encarnação do homem, absurdo, gente. eu tava mais pior, mais sofrida. Ah, eu tô triste com essa notícia. Seu E marido entrou nessa vida. Qual o nome mesmo, Dona Maria? Arapisaps. Meu Deus do Mas céu. ele mesmo não disse, nem o povo dele falou comigo. Eu tô Que ele sabendo tava nessa pela vida. notícia da boca do Meu povo, lá Jesus em do Antônio céu, Cardoso. conversa com esse homem de imediato, Dona Maria.